Pastor e Rei, é o Pastor e Rei da sua vida. Bem-vindo, bem-vinda. Você está aqui na TV Evangelizar, programa A Poder de Deus. Evangelizar é preciso, e é preciso evangelizar sempre, com grande novidade e com grande unção, para que a glória de Deus se manifeste na tua vida. Hoje temos novidade para falar para você, mas eu preciso te dizer: ajude a TV Evangelizar. A associação Evangelizar é preciso. Ligue agora mesmo 0 operadora 41 3221 6060, tecle 1, torne-se um associado. Nós precisamos da sua ajuda, porque queremos chegar num número muito maior de lares do Brasil, conquistar novos canais de TV, mostrar para o mundo a graça que Deus tem para realizar. Ou mande também o seu pedido de oração, o seu testemunho. Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, tecle 2. Nós vamos aqui falar do seu pedido de oração, orar por você. Se você quer nos ajudar também como missão, adquira os nossos produtos. Entre no nosso site www.ironispoldaro.com.br, na nossa loja virtual. Pegue o nosso CD, nosso terço, tudo que temos ali à disposição para ajudar você, para orar com você e fazer você viver melhor a sua fé. Ajude também a TV Evangelizar. Adquira os produtos do padre Reginaldo Manzotti, os produtos daqueles homens e mulheres que aqui trabalham, e que nós temos no nosso site www.padrereginaldomanzotti.org.br, para você se abastecer, se alimentar e ainda ajudar essa obra a sobreviver. Hoje trazemos a boa notícia aqui no programa A Poder de Deus. Você pode baixar um aplicativo, tanto do Android como da Apple, no seu smartphone, no seu celular, e assistir a TV Evangelizar, ter acesso a tudo o que nós estamos vivendo aqui, em qualquer hora do dia, aí indo para o seu trabalho, no metrô, dentro do carro, enfim, na sua casa, com seus amigos. Baixe aplicativo Evangelizar e tenha aí no seu celular, no seu smartphone, a TV Evangelizar. E também a grande novidade: a Evangelizar é preciso quer chegar sempre na sua vida, agora pelo YouTube, TV Evangelizar Oficial. Em qualquer hora do dia você pode acessar o programa A Poder de Deus ou qualquer um dos nossos programas e orar junto conosco. Participe também da missão A Poder de Deus, das nossas campanhas. Primeira, segunda quinzena, sempre uma campanha para os nossos combates espirituais. Facebook, Twitter, Instagram, à sua disposição para evangelizar. Eu e Ironi tem orado sempre e pedido que Deus nos dê a força da oração. Se você quer mandar seu pedido de oração para nós, é muito fácil. A Poder de Deus, @gmail.com. Nós estaremos aqui orando por você, contando o seu testemunho. O Senhor é Rei, Ele está no céu, Ele está no ar, Ele está aqui, Ele está aí contigo. Está no céu, está no mar, está junto conosco, está em todos os ambientes, está agora realizando um milagre na tua vida. Está no céu, está no mar, aqui no programa A Poder de Deus, o Ministério A Poder de Deus. William, obrigado, bem-vindo, irmão. Que Deus abençoe poderosamente a sua vida, as suas causas, as suas necessidades, com sinais e milagres, muito além do que você espera. Marcelo, bem-vindo, irmão. Alegria sempre, Irene. Hoje vamos falar da esperança dos filhos de Deus. A esperança é algo que nunca deve acabar na vida de um cristão, né? É verdade, nós podemos segurar nessa esperança através do Espírito Santo, através do que a Virgem Maria nos ensina, que é o Filho dela maravilhoso na nossa vida. Que bom. Simone,
você vai pregar para nós a palavra daqui a pouco. A esperança dos filhos de Deus está onde, Senhor? Em nosso Senhor Jesus Cristo, ressuscitado, não é? Que alegria! E olha o que fala o Papa Francisco sobre esse tema. A violência só pode ser vencida a partir da mudança do coração humano. Nós precisamos nos entregar inteiramente a Deus. E o testemunho de hoje que nós queremos trazer para vocês é assim: boa noite, Ironi, meu nome é Maria Inês, estava acompanhando o acampamento Livrai-nos do Mal pela Canção Nova, e através do sopro no espírito no rincão, no terceiro dia, caí no chão no repouso e me libertei da opressão maligna por conta de uma depressão que há muitos anos eu sofria. Hoje estou me tornando uma mulher nova. O Senhor me curou. Agradeço por tudo que o Senhor fez por mim no seu, por seu intermédio. Que você continue orando por tantas pessoas, louvando a Deus e levando as pessoas a louvarem a Deus por sua obediência, vontade em fazer aquilo que Deus quer. Que Ele te abençoe e abençoe toda a missão a poder de Deus e a sua família. Maria Inês Tadei Fiore. E também o pedido de oração diz: peço oração pela restauração do meu casamento. Não quero me separar. Desde já agradeço. Nós vamos trazer esse pedido da Ana Cláudia, que pede pelo seu matrimônio. Também o testemunho da Maria Inês Tadei Fiore. Senhor, nós estamos aqui juntos com a Virgem Maria, com as relíquias da Beata Helena Guerra, de Santo Padre Pio. E nós suplicamos, Senhor, faz um milagre, Senhor. Faz um milagre sobre essas vidas, sobre esses pedidos de oração que chegaram por e-mail, por carta, sobre aquelas pessoas que telefonaram para o nosso call center. Senhor, Tu conheces a necessidade de cada um, mesmo daqueles que não tiveram oportunidade de mandar o seu pedido, mas que estão orando agora conosco, aonde eles estiverem. Alcançai, Senhor, e pelos merecimentos das Tuas chagas, bendito do Teu sangue aspergido em cada uma das chagas do Teu corpo, curai e libertai esses filhos, livrando-os de todo o mal físico e espiritual. Vem Espírito de Deus. Vem Espírito. Tu conheces todas essas causas. Sozinho eu não posso. Vem e faz o milagre acontecer. Sozinho eu não posso. Vem e faz a graça chegar no coração e na vida dessas pessoas. Eu não posso mais viver. Vem Espírito. Vem Espírito. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu não posso mais viver. Eu quero amar, eu quero ser aquilo que Deus quer. Declare essa verdade. Sozinho eu não posso mais. Declare essa graça de Deus. Não posso sobre a tua vida. Sozinho eu não posso. E solte a tua voz. Viver. Deixa o Espírito de Deus orar em você. Eu vejo o Senhor tocando poderosamente no coração de uma mãe. Você está numa depressão profunda porque o seu filho foi tentar trabalho num país estrangeiro. E há mais de um ano, mãe, você não tem contato do seu filho. Deus está tocando no teu coração, mãe, está te libertando dessa depressão. Ele está ressuscitando a esperança em você. Nos próximos dias você vai receber um telefonema do seu filho. Mãe, acalme o seu coração. O Senhor ouviu a sua prece. Vejo o Senhor também tocando em filhos. Uma mãe está com dois filhos presos e isso te causa muita opressão, mãe. E o Senhor pede a fortaleza para que Deus possa encontrar misericórdia lá dentro dessa cadeia. Mãe, o Senhor está lá com os teus filhos. Não continue, deixe, sempre lute, ore para que a graça possa alcançar eles quando eles estiverem fora deste lugar. Bendito e glorificado seja, Senhor. O Senhor está dando a graça também a um homem. Você é ministro da Eucaristia e você já até agendou para conversar com o padre e deixar
esta graça que você recebeu. O Senhor vai confirmar pelos olhos do Padre que você serve àquele que te segue. Eu vejo o Senhor lavando com o sangue dele a massa cefálica de muitas pessoas. E o Senhor está curando pessoas que sofriam a dor de cabeça há muito tempo. Há uma pessoa que toma remédio tarja preta para dor de cabeça há mais de 10 anos. Teu nome é Rosilete. O Senhor está te curando agora, Rosilete, de toda essa dor de cabeça. Eu vejo o Senhor curando pessoas com problemas de aneurisma, com problemas de enxaqueca, pessoas com metástase de câncer no cérebro. Receba a cura agora em nome de Jesus. O Senhor cura uma pessoa com problema de circuncircose. Receba a cura em nome do Senhor. Em famílias onde estão divididas por brigas, por falta de perdão, e o Senhor toca aí no teu coração fortemente para que você dê esse primeiro passo e peça perdão, para que essa união possa acontecer dentro da tua casa, porque Deus está unindo. Senhor, dá graça também a um homem que você está com o seu ouvido direito encostado na televisão. Você ouve perfeitamente, mas você teve uma infecção profunda. E o Senhor cura não somente o ouvido humano, o físico, mas cura também o seu espírito, para que você escute a voz do Senhor. Eu quero confirmar isso, não só nesse homem, mas muitas pessoas que estavam surdas espiritualmente. Deus está despertando você para a fé. Deus está ressuscitando a esperança. Deus está tocando profundamente no teu coração. Ele está mudando a página da tua vida. A tua vida era uma coisa até hoje. A partir de hoje será completamente transformado. Canta esse canto. Prepara o teu coração. A palavra que você vai ouvir hoje vai mudar a tua vida. Vai mudar a tua história. É Deus revelando o milagre. Canta, canta com fé. Peça, suplique essa graça. Eu quero ser aquilo que Deus quer. Sozinha eu não posso mais. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu não posso mais viver. Sozinho eu Espírito não de posso Deus, mais. Com uma nova unção sozinho sobre todo esse lugar. Não posso vem Espírito mais. De Deus com sozinho um milagre. Eu vem. Não posso mais. Queremos estar contigo. Aquilo que Deus quer. Sozinho. Sozinha eu não posso mais. Sozinha eu não posso mais. Sozinho eu não posso mais. Solta a tua voz. Deixa o Espírito de Deus orar em você. Vem, Espírito Santo. Simone, a esperança dos filhos de Deus. São Paulo, de assassino, passa a ser anunciador. E consegue expressar a importância de esperar em Deus nessa carta aos Romanos, de modo especial nesse capítulo 8. Fala para nós disso, a esperança dos filhos de Deus. A esperança dos filhos de Deus. Como Irone já falou, São Paulo de assassino se torna profeta de Deus. E na sua família, na sua casa, eu quero confirmar essa palavra de ciência que Deus deu ao Marcelo enquanto nós orávamos no bloco anterior, da libertação das nossas famílias. E a palavra de Deus hoje vem em Romanos 8, 18 e 19. O título começa assim: Esperança dos Filhos de Deus. Quem é a esperança na sua casa?
Todos nós somos filhos de Deus, você é filho de Deus, a sua esposa, seus filhos são, além de ser seus filhos, também são filhos de Deus. A missão a poder de Deus é filho de Deus. E a palavra diz: tenho para mim que os sofrimentos da presente vida não têm proporção alguma com a glória futura que nos deve ser manifestada. Ou seja, tudo aquilo que nós achamos ser sofrimento no nosso dia a dia, tudo aquilo que a gente acha que a gente não vai suportar, tudo aquilo que a gente olha às vezes e diz: agora eu não consigo mais. Mas quantas e quantas vezes nós passamos por situações assim, dentro da nossa família, de doença, desemprego, desavença, inveja, fofoca. Não importa qual foi a dor que você passou, absolutamente nada do que você, a sua família passou, é comparada à glória, à manifestação da glória de Deus na sua vida. E veja, se você parar agora e olhar e pedir a Deus essa graça, que através do Espírito Santo abra o seu coração, para poder ver que tudo isso, todas essas dores, conflitos que passaram, foi somente para unir ainda mais a sua família. Para poder mais uma vez, o nome do nosso Senhor Jesus Cristo ser glorificado na sua família. A palavra continua: por isso a criação aguarda ansiosamente a manifestação dos filhos de Deus. A criação, tudo aquilo que Deus Pai criou, homens e mulheres, amigos, vizinhos, comunidade, onde você serve, onde você trabalha, onde você estuda, a criação, esses que estão em sua volta, estão esperando que você manifeste a esperança de Jesus ressuscitado. Esse texto vai nos trazer um olhar que nos é até difícil humanamente ver, mas nós podemos contemplar nesses dois versículos um Deus trino, Deus uno e trino. Nós podemos contemplar Jesus Salvador, o Filho. Nós podemos contemplar o Pai Criador, e que nos criou para a honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo. E aí você pode se perguntar: mas onde está o Espírito Santo nessa palavra? O Espírito Santo de Deus é a manifestação de Deus em você. Se abra, peça essa graça a Deus, que através da sua família o mundo em todo possa mais uma vez glorificar o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. A manifestação do Espírito Santo de Deus em você pode sim transbordar sobre a sua família, através da sua bênção. Coisa simples, que hoje em dia o nosso corre-corre, muitas vezes acaba até esquecendo. Deus abençoe meu filho, Deus abençoe minha filha. Isso antigamente como era na nossa casa. Nós somos filhos e filhos dos filhos de Deus. Lembra-se quantas e quantas vezes nós até esquecíamos de pedir a benção e voltava para trás para falar: benção mãe, benção pai. E hoje em dia é muito difícil a gente ver isso. Nós temos que começar a mudar dentro do nosso lar primeiro, dentro da nossa casa, criar essa esperança dentro do coração dos nossos, para que então nós possamos transbordar a todos aqueles que nós convivemos. Um Deus uno, trino e misericordioso. Misericordioso o suficiente, o bastante, para dar parte dele a cada um de nós. Um Deus trino, uno, que dá parte dele através do Espírito Santo em nós. Em nós. Se a gente se desse conta somente dessa verdade, como diz a Beata Helena Guerra, um Deus que vem a nós, trazendo através do teu Espírito Santo a presença de Deus Pai, de Deus Filho, e que quer se manifestar em cada um de nós. Eu quero convidar você, se não deu tempo ainda de você ler a palavra, não tem problema. Escuta mais uma vez. Tenho para mim que o sofrimento
da presente vida não tem proporção alguma com a glória futura que nos deve ser manifestada. Louve ao Senhor. Agradeça ao Senhor. Veja quanta dor sim passou pela sua vida. Mas veja o quanto e quantas vezes a sua família foi agraciada através dessas dores. Através dessa mudança de vida. Louve ao Senhor. Louve a Deus pela graça que Ele está derramando no seu coração. Louve a Deus por Ele estar fazendo nova todas as coisas na sua vida. Louve a Deus porque vocês estão acreditando novamente ser possível a mudança da família. Louve a Deus porque aquele trabalho que você não esperava mais encontrar para ganhar o seu sustento, Deus está te concedendo. Deus está abrindo as portas para você desse novo trabalho. Louve a Deus porque aquela situação que você dizia, eu não consigo largar esse pecado, hoje a palavra de Deus te fortaleceu e você tomou uma decisão de retidão, de santidade, de vivência na palavra de Deus. Louve a Deus porque aquele câncer da sua garganta o Senhor está curando agora e você vai voltar a cantar, a pregar a palavra de Deus. Você que já não tinha mais esperança nem de falar, Deus está curando o câncer da sua garganta. Me mostra. É briga de irmãos por heranças. Eu vejo o Senhor se desfazendo com todo esse ódio do seu coração, você que estava pedindo. Louve e agradeça o Senhor, porque o Senhor está revogando todas as palavras lançadas de maldição sobre você, sobre a sua casa, sobre essa herança que vocês estavam disputando. Senhor, da imagem de uma família, quatro pessoas diante da TV agora, e enquanto vocês escutam isso, vocês já se ajoelham diante da televisão. Entenda que não é diante da TV que você está se ajoelhando. Você está se ajoelhando diante de Jesus, a esperança que se faz nessa família. O Senhor está tocando e curando muitas pessoas com problema de refluxo, problemas de gastrite, pessoas que sofriam já há anos, problemas digestivos, má digestão. Eu vejo Deus lavando toda a parte do seu esôfago, do seu estômago, do seu aparelho digestivo e concedendo a cura. Louve a Deus, porque os teus sofrimentos estão todos aos pés da cruz de Cristo e a misericórdia infinita do Senhor vai te curando. O Senhor está tocando em pessoas com o sentimento da traição, que você foi traído. Você carrega um peso muito grande nas suas costas, no seu coração, a ferida é muito grande. E você pediu a libertação hoje para o Senhor, falou: Senhor, não quero mais sentir isso. E o Senhor está escutando a sua voz. Glorifique e bendiga o Senhor. O Senhor dá a graça também a várias famílias que vocês perderam entes queridos, pessoas com saúde, e você não consiga entender isso. Jovens que vieram a óbito, e você pai, você mãe, você tio, você tia, você é membro da família, não conseguia aceitar essa situação. Alguns de vocês até revoltados contra Deus, mas hoje Deus está ressuscitando a esperança. E a esperança não engana, como diz São Paulo no capítulo 5, versículo 5, porque o amor de Deus foi derramado em nossos corações, e é isso que Deus está fazendo agora pelo Espírito Santo que te é dado. Senhor, nós te louvamos, te agradecemos e te bendizemos. Tu és o Deus dos milagres, Senhor. Obrigado, Simone. Deus te abençoe, viu? Você também. Mais. Obrigado a você, William. Obrigado a você, Marcelo. Amém. Deus abençoe poderosamente vocês. Obrigado a você de casa. Não sei, eu estou com uma alegria muito grande no coração de convidar você a fazer parte dessa obra, a ser um associado, a ajudar. Olha quantos milagres, quantas restaurações de vida Deus fez. Não fique de fora dessa graça. Deus tocou sobre você também. Ainda agora o Senhor está me dando uma palavra de ciência, que Ele curou uma pessoa que estava com os dedos da mão travados. Deus te curou. Então vem ajudar essa obra. Ligue nesses telefones.
ajude-nos a evangelizar, seja um associado. Nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe. Até o próximo programa. A Poder de Deus. Quero amar, eu quero ser aquilo que Deus quer. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu